Vamos ver se já é possível derreter solda. Como podem ver, já está a começar a derretê-la. Sem qualquer esforço ou mesmo atraso em relação à rede. Aqui está, se não conseguirem ver bem, um bocado de solda que acabei de soldar. Ali está. Vamos desenrolar mais. Aqui está ele. Vamos fazer de novo. Aqui está o ferro. Aqui está ele a comer. Aqui está. Funciona. Solda. Derrete solda sem qualquer dificuldade. Como podem ver, solda de 1 milímetro. Como este ferro se trata de um ferro bastante fraco, toda a pessoa que utiliza ferros diariamente sabe que é bastante complicado derreter solda como esta, 2 milímetros. Torna-se complicado porque é uma grande área para aquecer e o ferro tem pouca potência. Mas, no entanto, a gente vamos pôr à prova de qualquer forma. Vai demorar mais, obviamente, mas em princípio, se correr bem, vai ser possível. Vamos começar agora. Aí está. Queria dessoldar. Dessoldou. Está a derreter 2 milímetros de solda. Neste momento. Um ferro de 30 watts. 230 volts. Aqui está. Funciona. E continuamos tendo energia no nosso corpo. Neste ponto, muitos de vós vão pensar: bem, é um ferro de soldar pequeno, é relativamente fácil alimentá-lo. Por isso, é que eu vos trouxe aqui um ferro de soldar à maneira. Como podem ver ali, 80 watts. Vamos testar este ferro no nosso gerador solar e vamos ver se é possível utilizar um ferro de tão grande potência no nosso gerador caseiro. Vamos desligar o pequeno. Como vem, está aqui. Vamos pousá-lo num sítio onde não possa fazer danos. E vamos ligar o nosso super ferro de solar. Aqui está. Neste momento está
está a aquecer. Daqui consigo ouvir o próprio gerador a dar sinal de aquecimento, o que possivelmente não será audível no vídeo. Como podem ver aqui novamente, 80 watts, 50 Hz, 220, 240 volts. Vamos aguardar. Vamos começar por tentar derreter sólula de 1 milímetro, como estão aqui a ver. A mesma que utilizamos no ferro mais pequeno.